Boa noite a todos. Grupo da Fraternidade Espírita de Jean Bruno Ribeiro, é um prazer de recebê-los nessa noite de domingo para mais um estudo da nossa doutrina espírita. E sintam-se abraçados a todos aqui presentes, que é um bom número, graças a Deus, e também aqueles que nos acompanham pela internet. Nós vamos iniciar uma leitura e depois uma peça preparatória para dar início à nossa reunião de hoje. A leitura de hoje, vocês chamam de Xavier, pelo Espírito de Emmanuel, lição 144, Ajudemos a Vida Mental. Em seguida, uma grande multidão da Galileia, de Decápolis, de Jerusalém, de Judeia e de além do Jordão. Mateus capítulo 4, versículo 25. A multidão continuou seguindo Jesus na ânsia de encontrar, mobilizando todos os recursos ao seu alcance. Procede de todos os lugares, sequiosa de conforto e revelação. Inútil a interferência dos que se interpõem entre ela e o Senhor, porque de século a século a busca e a esperança se intensificam. Não nos esqueçamos, pois, de que abençoada será sempre toda a colaboração que pudermos prestar ao povo em nossa condição de aprendizes. Ninguém precisa ser estatista ou administrador para ajudá-lo a engrandecer-se. Boa vontade de cooperação representa as duas colunas mestras do edifício da fraternidade humana. E contribuir para que a coletividade aprenda a pensar na extensão do bem é colaborar para que se efetive sintonia da mente terrestre com a mente divina. Descerem-se à nossa frente o ensino programa desse particular, alfabetização, leitura edificante, palestra educativa, exemplo contagiante na prática da bondade simples, divulgação de páginas controladoras e instrutivas, exercício da meditação, seja a nossa tarefa primordial o despertar dos valores íntimos e pessoais. Auxiliemos o companheiro a produzir quanto possa dar de melhor ao progresso comum, no plano, no ideal e na atividade que se encontra. Orientar o pensamento, esclarecendo, sublimado, é garantir a redenção do mundo, descortinando novos e ricos horizontes para nós mesmos. Ajudemos a vida mental da multidão e o povo conosco encontrará Jesus mais facilmente para a vitória da vida eterna. Elevemos o nosso pensamento a Deus, a Jesus, pedindo as suas bênçãos e agradecendo pelo momento de estarmos aqui presentes. Possam permanecer conosco, que já é o suficiente para que nós possamos, na tentativa de melhorarmos cada vez mais, conseguimos algum avanço. Agradecemos, Senhor, e pedimos bênçãos para todos os presentes que se nos acompanham pela internet e todos aqueles que, nesse momento, mentalizam o seu nome. Pedimos também pela iluminação do nosso parceiro que vai proferir o estudo de hoje, para que ele possa nos transmitir com a segurança de sempre os ensinamentos da nossa doutrina e também do Cristo Jesus. Que a tua paz, o teu amor, nos enche de bênçãos hoje, agora e sempre. Assim seja. Estava programado para a palestra de hoje ser de Leomar Gogo. Ele ia falar sobre energia mental e autocura. Inclusive, até a leitura inicial foi a minha proposta escolhida para isso. Porém, com o avanço
outra vez da pandemia, ele se sentiu com sintomas gripais e, portanto, como se confundem esses sintomas com o da gripe, da Covid, ele pediu para ser substituído em respeito à sua própria saúde e à de todos nós. Mas nós vamos ter aqui a presença do nosso companheiro aqui da casa, do nosso Guedes, que ele vai falar sobre a parábola do semeador. Para quem agora eu passo uma pouca palavra. Deus, por favor. Boa noite a todos. Vamos falar um pouquinho da parábola do semeador na visão espírita. Eu escolhi esse tema porque já é um tema muito conhecido nosso. Se eu não conheço bem, em algum momento eu já ouvi ser comentado esse tema. É um tema até fácil de comentar. Mas como é que seria esse tema diante da visão espírita? Como é que eu poderia rever esse tema, tendo agora como pano de fundo a interpretação espírita, usando a luz da doutrina espírita? Vamos tentar fazer esse estudo hoje usando esse pano de fundo. Deixa eu ver se eu... Bom, essa parábola, ela começa assim: Jesus está caminhando com seus discípulos no lago de Genezaré, as margens do lago de Genezaré, e lá já tinha uma multidão que o aguardava. Era comum o mestre, de quando em vez, passar por aquela região, parar e fazer um comentário. Já tinha dias certos, lugares certos, e fazer isso. E nesse dia, ele vai fazer uma coisa que vai, de certa forma, chocar um pouco o pessoal. Para. Espera as circunstâncias se assentarem e ele começa a seguinte parábola. Eis que o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte da semente caiu perto do caminho, e vieram as aves e comeram-a. E outra parte caiu em pedregais, onde não havia terra bastante, e logo nasceu, porque não tinha terra fundada. Mas, vindo o sol, queimou-se e secou-se, porque não tinha raiz. E outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram. E outra caiu em boa terra, e deu fruto, uma a 100, outra a 60 e outra a 30. Quem tem ouvido para ouvir, ouça. Essa parábola, ela foi extraída do Evangelho de Mateus, do capítulo 13, do versículo de 1 a 23. Vamos comentar justamente esses versículos. Depois que Jesus faz a parábola, ele sai. E os circunstantes começam a reclamar: poxa, não entendemos nada. O que aconteceu com o mestre? Ele vinha aqui e falava coisas que a gente entende e, de repente, a gente não entende nada. Eles começam a reclamar. E os discípulos que estavam próximos começam a perceber e acompanham o mestre, enquanto Jesus saía sem parar. Ou seja, ele não se preocupou muito com a pessoa que estava olhando assim. Se preocupou em sair. E os discípulos perguntaram assim: ó, por que ele ensinou a esse pessoal com parábolas? Por esta parábola? Eles não entenderam nada. Nós também não entendemos. E Jesus fala: olha, eu falei para eles por parábolas, porque eles têm um coração duro. É uma geração dura. É um povo difícil. Eles não iriam entender. Mas era necessário que o ensinamento fosse passado. Se não, para essa geração, através de vocês, para as próximas gerações. Precisava passar esse ensinamento. Mas a vocês foi dado, né, o direito,
por direito conhecer essa parábola. E aí Jesus vai comentar agora cada um desses versículos que nós também vamos comentar. Ele começa: ouvindo alguém a palavra do reino e não a entendendo, vem o maligno e arrebata o que foi semeado no seu coração. Este é o que foi semeado ao pé do caminho. Assim Jesus falou para o pessoal, e ao longo das gerações a gente vem interpretando essa palavra não na luz do Espiritismo, mas dentro das nossas compreensões de cada época, de cada civilização. Mas imagina bem, nós temos aqui uma coisa muito interessante. Ele fala que a semente cai ao pé do caminho. Né? Primeiro, nós já sabemos que o semeador é Cristo e a semente é a palavra. E ela cai ao pé do caminho. Por que é o pé do caminho? A palavra caminho do Evangelho é muito importante. Ela traduz para nós a segurança, a certeza de que eu vou estar bem. O caminho é aquele caminho certo que vai me levar com segurança. Tanto é que Jesus fala assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão comigo. Então a palavra caminho ali, ela traduz aquela pessoa que está caminhando para a luz, de forma correta. Ao pé do caminho, já é mais complicado. É a pessoa que anda à margem da estrada. Não quer compromisso. Não tem compromisso. Se compraz em fazer as coisas da forma que lhe agrada. Não se preocupa com o outro e muitas vezes nem consigo mesmo. Se entrega aos prazeres mudando, aos prazeres fáceis e vai vivendo. E se diz não ter compromisso, muitas vezes não acreditar em Deus. Essa é a pessoa que vive ao pé do caminho. Mas em algum momento, como acontece com todos nós, essa pessoa é convidada a participar de um estudo, a assistir uma palestra, ou em uma missa, ou seja, em um local, não é? Uma instituição religiosa, onde ela vai ouvir alguém falar. E ela vai lá. Ela ouve a mensagem e fala assim: poxa vida, por que que eu não consigo isso? Por que que eu não vou mudar a minha vida? Por que que eu estou há tanto tempo vivendo de uma forma tão desregrada? Por que que eu não mudo? Eu vou mudar. Quando essa pessoa vem, vamos falar agora nessa casa espírita, a casa espírita, nós já sabemos que os companheiros espirituais estão ali envolvendo essa pessoa, intuindo essa pessoa para que ela mude. Muitas das vezes, familiares que já precederam ela na parte espiritual também estão ali para que ela mude, para que ela refaça a vida dela, para que ela faça uma ressignificação da vida dela. E ela se sente bem. Aí, se sentindo bem, ela vai sair com boa impressão, porque ela foi envolvida. O convite através de amigos, parentes, ou através de mensagem, começa assim. Aqueles familiares que estão no plano espiritual, aqueles companheiros que são afins dos mentores espirituais, fazem tudo para que a pessoa aqui chegue. Ela chegou aqui, se sentindo bem. Ela sai. Quando ela sai, olha que coisa interessante. Ela cai na mesma situação a qual ela já vivia. Ela não muda. Apesar de que ela tem boas lembranças, mas ela não muda, ela continua na vida desregrada. O que que aconteceu? Por que que ela continua? Porque Jesus acabou de falar: vem o maligno, arranca ali do seu coração, que foi semeado, que foi lançado, né? Ela continua à margem da estrada. O que o Espiritismo nos ensina em relação a isso? Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, na pergunta 459, ele faz o seguinte questionamento dos Espíritos: influem os Espíritos em nossos pensamentos, em nossos atos? E os Espíritos respondem: muito mais do que imaginais, a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Muito mais do que imaginais, a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Tem uns ditados antigos que dizem o seguinte:
Diga-me com quem andas e eu te direi quem és. Os mais antigos falam assim: quem com o pobre se mistura, farelo come. Mas sim, se eu falar esse ditado na visão espírita, seria assim: diga-me o que pensas, como fala e como anda, que eu te direi as companhias espirituais que estão te escolhendo e que você acaba de escolher pelo pensamento, pela forma como você vive. A pessoa que vive à margem, que se desligou de tudo, que tem uma vida desregrada, se entrega aos prazeres, à despreocupação das responsabilidades, ou seja, não se preocupa em um crescimento moral, vive dessa forma, ela vai sintonizar, ela vai entrar em afinidade com esse ciclo de espíritos, que vão utilizar essas pessoas para se alimentar dos prazeres, que eles, muitas das vezes, não conseguem mais. Então, imagina só, se a pessoa tem essa forma de viver, ela vai envolvida com esses componentes espirituais, e nem o percebe. Quando ela vem à casa espírita, eu não falo dessa casa espírita, mas pode ser em qualquer instituição religiosa, ela recebe a intuição, ela recebe o envolvimento carinhoso dos mentores, dos companheiros espirituais daquela noite. Ela realmente percebe que tem que mudar, desanuvia a visão dela. Ela passa a enxergar com mais propriedade. Só que quando ela volta, aquelas companhias espirituais, percebendo isso, vão fazer o quê? Poxa, peraí. Ele é o nosso instrumento de prazer. É através dele que a gente consegue o nosso prazer. Como não deixa ele embora, não. Aí começa o quê? As influências do pensamento. Não vai lá, não. Tudo bem que é domingo, às 6 da tarde, não tem mais nada. Mas fazer um pouco diferente, continua aqui na sua vida, faz um outro programa, sai, vai fazer uma coisa diferente, continua nos seus prazeres. E a pessoa acaba com essa vida, porque ela já está sendo iniciada na minha mente. Então foi isso que o mestre fala. Aqueles companheiros espirituais são aquelas aves marinhas, né? Ou companhia. Então ele começa a arrastar essa pessoa mesmo. Bom, posto isso, nós perguntaremos: o que fazer? Se eu muitas vezes tenho essa tendência, ou tenho alguém que tem essa tendência, ela não consegue mudar porque tem uma situação dessa, o que fazer? Qual seria a nossa profilaxia, então? O que nós devemos fazer? Bom, disse Jesus: vigiai e orai para que não entreis em tentação. Nós temos que ter o hábito de vigiar a nossa forma de ser. Não precisa ser uma pessoa fanática a ponto de que você, né, tem que mudar a sua vida de hoje para amanhã. Ninguém consegue. E Deus sabe disso. Nós, que é Deus, espirituais, sabe da nossa limitação. Mas comece a observar como é que você é no dia a dia. Se você é mais estressado, seja menos estressado. Se você é mais nervoso, menos nervoso. Cada vez menos, nos torna melhor. Se você é maledicente, seja menos maledicente. Se te convidarem para falar de alguém, procure falar coisas boas. Quem de nós não tem coisas ruins para ser comentado? Somos espíritos do processo de desenvolvimento. Estamos caminhando para a perfeição. Caminhando para a perfeição, não somos perfeitos ainda. Não se cobre muito, mas seja disciplinado com você mesmo. E orar. Às vezes, alguns colegas que a gente para conversar, eles começam a falar dos problemas, das dificuldades que eles enfrentam. Eu vou te perguntar assim: você tem orado? E é muito comum alguns falarem assim: rapaz, não tem tempo. Eu chego em casa, eu faço isso. Quando eu vou dormir, minha noite, eu estou cansado de não moro. Aí eu digo: se você soubesse o poder da prece, o poder da oração, você oraria mais. Quando você ora, você cria uma aura de proteção. E aqueles companheiros que se contraziam com você, não é? Dos desequilíbrios,
você, aos poucos, através da oração, através da sua disciplina de começar a se vigiar, eles vão se afastando. Porque eles não encontram mais sintonia daquela forma que você tinha. Aí você se dispõe, predispõe, uma semana a frequentar a sua instituição religiosa, o nosso caso aqui, a nossa casa espírita. Comece a fazer suas orações, comece a vigiar, fechar mais a boca, né? Às vezes nós falamos muito, mas não temos paciência para ouvir. Comece a olhar para as suas duas horas, você começa a mudar. Essas companhias espirituais também começam a mudar. Nós elegemos as nossas companhias espirituais com a nossa forma de pensar e agir. E com relação à oração, tem um livro muito interessante, que eu sempre, quando eu posso te comentar. É um livro que chama-se O Poder da Prece, de Palermo. Esse livro é excelente. Para quem acha que a oração não tem, né, não tem tanta importância assim, leia esse livro. Esse livro, ele vai falar sobre a importância da prece e as energias que você cria, né, quando você faz a prece. Ele diz primeiro o que é prece, o que é oração, faz meditação. É muito interessante. Se você tiver uma oportunidade de ler, e aí, lembre-se que você passa a entender melhor a prece, e a gente passa até a fazer uma prece com mais consciência. Muito bem. Aí, Jesus fala um pouco dessa parte do caminho, né? O papel do caminho. Agora, vamos para a segunda parte. Ele vai falar sobre a semente, né, que cai dos pedregais. O que foi semeado em pedregais é o que houve a palavra. E logo a recebe com alegria. Mas não tem raiz em si mesmo. Antes é de pouca duração. E chegada a angústia e a perseguição por causa da palavra, logo se ofende. Aqui da ideia é a seguinte: se você mudar de vida, se você procurar uma instituição religiosa, não é? Seus problemas vão começar a surgir. Eu já ouvi gente falar assim: rapaz, eu não vou não. Se eu mudar de vida, aí eu vou descobrir, aí eu vou ficar cheio de problema. Então nós temos essa ideia, mas essa ideia é infundada. Porque nós não entendemos bem essa mensagem do mestre. O que acontece é que quando nós temos problemas, e é muito comum acontecer isso, alguém fala assim: olha, está com dificuldade? Eu conheço uma casa que é muito boa. Vai lá, eles vão resolver o seu problema. E aí eu transformo os meus problemas numa barganha com o pai. Então eu vou na casa, porque eu sei que a casa é muito boa, fui indicado, ou fui naquela instituição religiosa, porque lá eu vou sanar meus problemas. Quando isso não acontece, eu falo o quê? Essa casa não é boa. Ou, puxa vida, eu estou indo lá uma vez por semana, eu procuro lá que minha situação não melhora, meus problemas persistem, as dificuldades até parece que aumentaram. E agora, alguém na repartição sabe que eu estou frequentando uma casa espírita, eu sou uma pessoa que estou tentando ser espírita, está contra mim ainda. Não é o que acontece? O que está acontecendo? Será que realmente o fato de eu estar numa casa espírita ou em qualquer local religioso, eu vou estar isento dos problemas? O que o Espiritismo nos ensina? Vamos lá. No livro Missionários da Luz, ele vai falar sobre a reencarnação dos seres humanos. Ele é do Espírito André Luiz, psicografia de Chico Xavier. Pessoal, eu não vou fazer spoiler. Pode ficar tranquilo, os amantes da leitura, fiquem tranquilos, tá? Não vou fazer spoiler. Mas quem foi Sigismundo? Sigismundo foi uma pessoa que durante a encarnação ele cometeu crime. Bom, desencarnou, foi plano espiritual, passou por um processo de privação, depois foi resgatado, assim por diante. E chegando em determinado momento, ele pede para reencarnar de novo. Ele vai pedir aos seus mentores, ante a súplica de Sigismundo, súplica dele, vão passar a reencarnação de Sigismundo.
Quando eles vão voltar para reencarnar, eles vão levar Jesus no mundo e vão apresentar ao Jesus no mundo o novo povo que ele vai receber. E fala assim: Jesus no mundo, olha só. Devido à sua ação impensada na vida anterior, você vai reencarnar com uma limitação na região cardíaca. Quando você atingir mais ou menos tantos anos, não vou falar, você vai ter esse problema. Esse problema ele pode ser aumentado, agravado ou amenizado de acordo com a forma que você vive. Você que vai te dar como vai ser essa situação quando chegar mais ou menos nessa época. O seu organismo vai dar, né, essa situação. Gente, vamos fazer um paralelo disso aqui. Todos nós temos as mesmas necessidades que se desculpa. Pedimos para reencarnar. Pedimos para estar aqui nessa época. Só que nós não estamos isentos das nossas dificuldades. Nós ainda estamos no mundo de provas e expiações. Provas e expiações. Ainda não passamos para o mundo de regeneração. Estamos caminhando em transição. Mas somos espíritos, estamos aqui ainda para reajustar pontos necessários à nossa evolução. Se eu falo em planos superiores, eu tenho que me melhorar para poder chegar a esses planos superiores. Não existe na evolução do Pai a natureza não dar salto. Ninguém se torna anjo de hoje para amanhã. É necessário um trabalho sério de mudança. Então, o que eu faço? Mentores, olha, eu acho que eu estou superando mais as dificuldades que eu tenho. Eu posso reencarnar e passar por isso como prova? E aí está a grande situação. A gente, às vezes, quando reencarna, e vai esquecer, claro, mas a gente vai esquecer, porque temos que exercer o nosso livre-arbítrio, só que tem um detalhe. Esquecemos mais do que isso. Achamos que estamos aqui. Eu passei. Estamos aqui em provas, em aprendizados. Essa é a questão. E aí, de quando em vez, passamos por situações que nos convidam à reflexão, à maturidade do comportamento. Nos convidam a ter uma atitude mais sóbria. Porque nós pedimos isso. Nós imploramos para que tivesse a oportunidade de estarmos aqui no processo. Porque eu só vou caminhar, eu só vou evoluir através do processo da reencarnação. Se assim não for, eu vou estagiar até ter uma forma para se recolocar. Eu vou ficar ali. Se eu quero os planos superiores, eu tenho que mostrar um bom aluno que eu tenho mérito dentro dos planos superiores. Então as dificuldades ainda vão surgir, vão, são necessárias para nós. Será que eu estaria aqui hoje se eu não tivesse dificuldade? Será que eu estaria pensando em mudar a minha vida se não fossem as agruras que eu faço? A gente tem que pensar nisso. São as dificuldades necessárias, às vezes, que nos fazem mudar. E Chico dizia que a dor era chamada irmã dor. Ela nos convida a uma reflexão profunda. Ainda mais nesse tipo dia a dia, olha, não temos tempo para nada, entre aspas, né? Mas fica no hospital lá 5 dias e eu duvido que você não vai fazer uma ressignificação na sua vida. Não é à toa que a gente está passando por dificuldade que nos convida a reflexão. Aí, o que que acontece então? O que que Allan Kardec vai nos falar com relação a essa questão? Na pergunta 166, ele faz a seguinte pergunta aos espíritos: a alma que não atingiu a perfeição durante a vida corpórea, como acaba de depurar-se? Ou seja, não tinha perfeição, desencarnei. Como é que eu vou depurar, então, se ainda tenho certos pontos para acertar, certos pontos para ajustar? Sou uma pessoa rebelde, sou uma pessoa de difícil trato, temperamento forte, não aceito ouvir, não tenho paciência, estou intolerante. Como é que eu faço então para me reajustar, para me depurar, para acabar de depurar? E os espíritos respondem, submetendo-se à prova de uma nova existência. Submetendo-se à prova de uma nova existência. Então, é assim que eu falo para os meus alunos: professor, eu não faço a prova não, posso reprovar, não faço questão não. Mas, meu filho, tudo bem, o ano que
tem vídeo aí do mesmo corpo. É um direito seu. Então é assim que os membros estão falando conosco. Ah, você não quer se melhorar? Não tem problema, filho. Ano que vem, próxima encarnação, estamos aí. Até que um dia você vai assim, não, eu tenho que mudar. Eu preciso mudar. Porque está demais. Então é assim. É assim que nós caminhamos. O fato de você frequentar uma instituição religiosa vai te dar força, vai te dar condição para você continuar a atravessar as dificuldades, atravessar as angústias, atravessar os problemas com serenidade. Mas os Espíritos não vão tirar aquilo que constitui nossa prova, como eu não vou dar bola para os alunos. Ah, professor, o dia da prova fala assim, professor, essa questão também é com você. Agora é com você. Vai ser a mesma coisa. Pô, não, só agora é com você. Esse problema aqui, você tem toda a condição para resolver. Agora é com você. Exercita aquilo que você aprendeu, que você deu nos livros, que você ouviu. Toda a condição. Não é? Bom, chegando nisso, o que devemos fazer então? Né? Além do que já falamos. Jerônimo Ribeiro tem uma frase que me marcou profundamente quando você frequentava o Jerônimo. Ela diz o seguinte: o trabalho constante nos dá força permanente. Está com dificuldade? Está angustiado? Está cansado? Está cansado dessa situação? Do mundo que te incomoda? Serve. Serve alguém. A casa está precisando de um defeso. Evangelizadores. Nós precisamos de gente, às vezes, que ajuda numa sopa. Nós temos pessoas aqui que de casa conseguem fazer bordados cujo uma venda é revertida para ajudar crianças. De casa, fazer um bordado. Quando nós temos tempo para atender a dor do outro, nós esquecemos a nossa dor. Eu só esqueço a minha dor quando eu começo a cuidar do outro. Senão é difícil, fica complicado. Né? Bom, vamos outra parte da palavra então. A outra parte, ele fala assim: e o que foi semeado entre espinhos é o que ouve a palavra, mas os cuidados deste mundo e a sedução das riquezas formam a palavra e fica infrutífera. Os cuidados deste mundo e a sedução das riquezas sufocam a palavra e fica infrutífera. Paulo de Tarso, se não me engano, numa carta aos Romanos, ele fala assim, que nós estamos no mundo, mas não somos do mundo. E às vezes nós interpretamos de forma errada. Ah, eu tenho que me exilar em todo mundo nas pedras, eu tenho que me clausurar num convento. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Ser do mundo e estar no mundo são coisas bem diferentes. Eu estou no mundo no processo de aprendizado. Mas eu não preciso me entregar aos prazeres e equilibrantes do mundo só porque eu estou no mundo. É isso que Paulo está falando. Eu tenho que ser sóbrio da minha forma de ser, da minha forma de agir. Porque quando eu estou no mundo e me entrego aos prazeres do mundo, eu vou me perder. E aqui a gente não é contra você se divertir, não, não pode se divertir de maneira nenhuma. Aqui se fala sobre os prazeres exacerbados, sobre a riqueza que domina o ser, que domina a nós mesmos. E essa riqueza que nos domina, que nos deixa muitas vezes pior do que nós somos. Aqui está se falando isso. Então Jesus, quando leva essa mensagem, né, as pessoas talvez entenderam de uma outra forma, mas também voltaram. O que, que nós temos aqui? Né? O que, que o Espiritismo nos ensina? Vamos ver. De novo, Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, na pergunta 714, que ele faz aos Espíritos, é a seguinte: que se deve pensar no homem que procura os excessos de todo gênero ou requinte dos gostos? É o que ele faz? Os Espíritos respondem: pobre criatura, mais digna é de lástima que de inveja, pois bem perto está da morte. E você poderia me perguntar:
fonte física ou moral. E que mostra a palavra. É? Kardec também pensou nisso. Perto da morte física ou da morte moral? De ambas, respondem os espíritos. Às vezes a gente tem ídolos, né, de pessoas que se manifestam nas redes sociais, né, pessoas que se destacam, são ditas como ídolos, fazem o que querem, falam o que querem, e nós aplaudimos. E o pior ainda, às vezes queremos ser iguais a essas pessoas, nos esquecendo que essas pessoas, pela forma de vida como elas, como fala aqui o Espírito da pergunta, né? Ou seja, se entregando aos excessos todo gênero de riquinhos gostos, pela forma de vida como elas, normalmente morreram. Fisicamente, talvez seja questão de tempo. Quantas cantoras aí? Quantas pessoas que a gente até admirava o trabalho, admirava o trabalho da cantora de grupo, bonito, mas que morte triste, que desencarne triste. Quantos excessos? Então é disso que o mestre falava com os discípulos e que agora nós conseguimos entender. São os excessos que nos estouram. Bom, posto isso, qual seria a profilaxia então? O que devemos fazer? Como é que eu vou fazer então para não entregar esse tipo de situação? No livro do Evangelho Segundo o Espiritismo, no capítulo 16, de Allan Kardec, e também em Mateus, no capítulo 6, versículo 24, ele fala o seguinte: ninguém pode servir a dois senhores, porque ou odiará a um e amará a outro, ou odiará-se-á a um e desprezará o outro. Não poder servir a Deus e a riqueza. Lá no Evangelho do Espiritismo está assim, no capítulo 16, não se pode servir a Deus e a mão. O que está dizendo? Ninguém é contra a riqueza. Mas quem que é o Senhor? Nós temos que fazer isso. Quem que é o Senhor? Quem que domina? Quem que comanda? É a riqueza que me comanda? É a matéria? Quando eu falo de riqueza aqui, gente, não é dinheiro, não. Às vezes é riqueza do conhecimento e eu me acho soberano com isso. Às vezes é riqueza da posse. Tá? Essa riqueza que me domina, que nubla a minha visão, ou sou eu que tenho que ser mesmo para mim? Eu que mando. E você obedece. E você não vai me dominar. Nós temos pessoas que são grandes posses, né? Que fazem grandes trabalhos comunitários. E a gente pouco conhece as pessoas. Que elas não fazem nem questão de aparecer, mas que elas não ajudam muito a humanidade. Talvez sem essas pessoas a humanidade passaria por mais dificuldade. Né? Então, aqui é essa a questão. A matéria é importante, eu preciso dela. Mas a matéria não é tudo minha vida. Eu não estou aqui para ser empregado da matéria, para ser subjugado da matéria. Muito pelo contrário, eu estou aqui para me utilizar a matéria, para evoluir, para crescer, evoluir espiritualmente, crescer moralmente. Essa é a questão. Por isso que, quando eu assim o faço, eu começo a compreender questões que eu não entendi. Bom, aí vamos chegar à última parte, né? Mas o que foi semeado em boa terra é o que ouve e compreende a palavra e dá fruto. E um produz 100, outro 60 e outro 30. Se você observar bem essa parábola da semente, você observa bem a entrada da devoção do Espírito. Lá na ignorância, eu estou ao pé do caminho. Quando eu desperto, preciso mudar. Eu começo a caminhar no caminho. Aí vem as tribulações, as angústias, dores, as dificuldades. Mas eu persevero, porque eu sei que é o caminho que é necessário. Aí eu vou mudar. Quando eu mudo, estou no meu último estágio, vem a provação da riqueza, da matéria. Aí, esta provação, eu já estou maduro. Eu consigo transpor. Aí eu consigo dar os frutos. Então, a pessoa que começa a dar os frutos, não é aquela pessoa perfeita, mas é aquela pessoa que já veio de uma estrada longa, já caminhando, já lutando,
fazendo o seu esforço, ela começa a ressignificar a sua vida todos os dias. Ideias desavisadas, comportamentos arrecados e condutas equivocadas são devidos para essa pessoa. É muito triste quando alguém fala assim: eu não vou mudar nunca, nasci assim e vou morrer assim. Ideia desavisada. Vai morrer, desencarnar, aprender depois, voltar a fazer diferente. Quem muda, quem ressignifica a sua vida todos os dias e não envelhece? O corpo pode até ressignificar o passado, mas a pessoa não envelhece. Não é? Comportamentos arraigados, isso aqui é meu, eu penso assim, eu vou agir dessa forma, condutas equivocadas, aí eu estou sempre certo. Se pisar no meu pé, aí se pisar no meu carro, tem que mudar. Quando eu começo a pensar nisso tudo, eu estou ressignificando a minha vida. E quando eu faço isso, gente, eu estou vivendo toda essa parada de um processo de evolução gradativo, mas constante. Agora, uma vez, como nós estamos aqui, estamos ouvindo, analisando, pensando, ponderando. E ao longo da semana, vamos ajustando, vamos sabendo que ponto agir, como falar, vamos segurando e vamos aprendendo. Essa é a parábola para falar da nossa evolução, do nosso crescimento como espírito. Vou encerrar por aqui, senão eu vou me empolgar e vou falar mais longe, mas eu primeiramente gostaria de agradecer a vocês a paciência de nos ouvir. Peço desculpas se alguma coisa que eu falei não estava com tempo, tá? E que o Mestre Jesus nos abençoe sempre. Vamos fazer uma prece de encerramento? Senhor Jesus, bondoso e bem-vindo, Nazareno. Mais uma vez, Senhor, temos a oportunidade, todos nós aqui presentes, encarnados e desencarnados, a comungar os teus ensinamentos. Ah, Senhor, quanto ainda precisamos aprender, quanto ainda necessitamos, Senhor, do teu amparo, do teu afago, do teu caminho. Às vezes, perdidos, Senhor, não nos abandona. Às vezes, Senhor, no dia a dia, não conseguimos lembrar de ti, mas te rogamos. Não se esqueça de nós. Cuida de nós, Senhor, onde quer que estejamos, que o perfume de suas flores, que o teu manto iluminado possa nos cobrir com as bênçãos da paz, com as bênçãos da luz. E, Senhor, quando ao sairmos daqui, que possamos levar aos nossos irmãos um cadinho dessa luz. E aqueles que se encontram em casa, Senhor, que possam receber também esses refúgios tão necessários. Abençoa-nos, meu irmão Nazareno, fortalecendo na fé e na luz do Evangelho. Hoje, Senhor. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, pessoal. Bom final de semana. Boa semana para vocês.